Este Spirit Summon super miserável, fraco com mau aspecto, é super poderoso contra bosses e ele não vale rigorosamente nada. Estás interessado em ter este Spirit Summoning? Continua a ver este vídeo. Então, gamers, o que vocês acabaram de ver foi um dos summonings mais miseráveis do jogo em termos de resistência, em termos de poder de ataque, a basicamente a dizimar um boss. Não é só um, ele vai dizimar grande parte dos bosses. E claro, eu quando usei ele estava sem qualquer melhoramento, porque vocês podem melhorar estes Summoning Spirits para outros níveis, tal e qual como as vossas armas. E sim, gamers, podes ter ele no início. Aliás, ele é muito fácil de ter no início. Realmente muito fácil. É só lá chegarem e apanhar o Spirit Summon e já está. Nem sequer têm que lutar com ninguém ou com nada, se assim o quiserem. Deixem-me aqui mostrar. Então, nós estamos mesmo na área do começo do jogo. O que tu vais querer fazer é viajar até Dragonburnt Ruins. Quando chegares a esta ruína, tu queres encontrar esta passagem. Esta é a passagem falsa, é uma armadilha. A passagem verdadeira, que vai ter um baú com um item, é ali atrás. Mas daqui tu vais querer descer. Vais ter aqui uns ratos que podes eliminar ou podes ir a correr direto até à porta. Tu queres abrir esta porta e queres abrir este baú. Este baú vai ser uma armadilha que vai-te levar para outra região. Quando chegas então à nova localidade, queres-te ir embora desta mina porque a gente não tem mesmo nada aqui para fazer. Ou, quer dizer, vocês podem enfrentar um boss aqui se quiserem, mas nós por agora vamos ignorar isso. Isto é só uma maneira para viajarem até aqui mais rápido e este vai ser o ponto de teletransporte mais rápido para onde nós termos então este Spirit Summoning. E vocês chegando aqui chegam então a Khalid, ao Pântano de Khalid, e vocês querem chamar o vosso cavalo. Estão a ver aqueles prédios? É exatamente o sítio onde nós vamos querer ir. Ali até vai existir uma graça, só por acaso, para vocês poderem descansar as vossas pernas depois de terem sido raptados por um fumo estranho e misterioso. Quem sabe de onde é que veio este fumo? Podem ver, está aqui então esta graça. Vocês desta graça querem vir por aqui, querem vir até aqui e pronto, é só isto. É só isto que precisam de fazer. Podem enfrentar este cão se quiserem. Aliás, este cão tecnicamente vai ser o Spirit Summoning, apesar de, claro, não ser ele que vocês vão matar e levar. Não, vocês vão encontrar o Spirit Summoning dele aqui. Rotten Stray Ashes. É só mesmo um cãozinho, como viram. Porquê é que este cão, este espírito, é tão poderoso contra bosses? Então diz aqui o seguinte: este espírito deste cão foi corrompido por Scarlet Rot. Este animal, ou este espírito, quando vocês usam contra um boss, passado algumas determinadas dentadas que ele vai dar ao boss, ele vai encher a barra de Scarlet Rot ao boss. E isso vai durar o combate inteiro. Por isso, o boss vai estar sempre, mas sempre, a perder vida, mesmo que o cão seja morto. Yeah, vocês não precisam de fazer quase nada, como viram para o clipe, eu só me tive a proteger, mesmo só para ver então quanto poderoso é este animal. E claro, ele está a nível 1. Vocês depois podem melhorar, o que provavelmente irá fazer mais dano, provavelmente o Scarlet Rot irá entrar mais depressa no boss e ele, claro, irá ter mais resistência. E como podem ver, o custo FP é mesmo muito baixo, de 35. Então, no mapa, claro, vocês podem estar interessados. Se vocês apanharam aquela armadilha, irão chegar então a Cilia Crystal Tunnel.
Vocês querem fazer a vossa passagem até à entrada? Da entrada é só mesmo virem até aqui. Aqui podem ver o que parece ser parte de uma cidade, porque é. Aqui vocês têm a vossa graça e aqui, no mapa, irão encontrar então um dos shamanings mais quebrados do jogo contra bosses. Gamers, esta é a maneira que vocês podem ter este Spirit Summoning miserável que é super quebrado contra bosses. Aliás, eu vou deixar no fim outro combate a lutar contra o boss principal da primeira área, onde eu não fiz rigorosamente nada a não ser chamar o meu Spirit Summoning. Mas claro, se gostaste deste vídeo, não te esqueças de deixar o teu like, vai ajudar mesmo muito. E diz-me o que é que achaste deste Spirit Summoning nos comentários. Conhecias sobre ele? Vais começar a usá-lo apesar dele ser miserável? Diz-me isso tudo, eu gostava mesmo muito de saber. E claro, se fores aqui novo e não queres perder nenhum conteúdo de Elden Ring, não te esqueças de carregar em subscrever, ativa o sininho para seres notificado quando sair um vídeo novo de Elden Ring aqui no canal. Eu não tenho mais nada para trazer neste vídeo, por isso, gamers, continuem a jogar.